O que descobriu, Sandro? É sério o que a minha madrinha disse? Fui à casa do Pedro Medina, mas não me deixaram entrar. Aliás, há instruções para nenhuma visita entrar na propriedade. Só a família tem acesso. E isso por quê? Acho que o Medina ainda não quer que se comente que a primeira esposa sobreviveu àquele acidente e que está vivendo novamente com ele. Então é verdade. Você perguntou se essa mulher estava lá? Os seguranças não quiseram me dar essa informação. Ah, temos que falar com ela. A Nádia Arguelles é a única pessoa que pode confirmar se o Alessandro está vivo. Talvez a Graziella saiba de alguma coisa. Eu proíbo que você volte a ver essa mulher. Você não me proíbe de nada. Tenho que falar com ela. Depois do que fizemos para nos apoderarmos da herança, é perigoso para nós todos que seu primo volte da morte. Não, a Graziella não deve estar sabendo de nada, Sandro. Procure o Pedro Medina. É com ele que você tem que falar o quanto antes. No, no vayas presumiendo.